Olá, boa noite. No ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente eleito Jair Bolsonaro e o vice general Hamilton Mourão foram diplomados pelo TSE. A repórter Daniela Popov acompanhou. A sessão solene de diplomação do presidente eleito Jair Bolsonaro e do vice presidente Hamilton Mourão durou aproximadamente uma hora. Foi conduzida pela presidente do TSE, Rosa Weber, que entregou os diplomas fabricados pela Casa da Moeda aos candidatos eleitos. A diplomação é o ato formal que encerra o processo eleitoral. Com o um diploma em mãos, o candidato eleito está apto para exercer o mandato, que neste caso será de 2019 a 2022. Jair Bolsonaro e Hamilton Mourão foram eleitos com mais de 55% dos votos válidos. Depois, Bolsonaro e Weber discursaram. O presidente eleito começou agradecendo pela vida, já que sofreu um ataque no início da campanha eleitoral. Afirmou ainda que a vitória não foi só dele, foi um reconhecimento da vontade do povo num processo limpo e justo. Hoje, eu e meu contemporâneo, general Hamilton Mourão, recebemos os diplomas que nos habilitam à investidura nos cargos de presidente e vice-presidente da República. Trata-se do reconhecimento de que o povo escolheu seus representantes em eleições livres e justas, como determina a nossa Constituição. Não poderia estar mais honrado com a confiança demonstrada pelo povo brasileiro. Essa vitória não é só minha. O caminho que me trouxe aqui foi longo e nem sempre foi fácil. Durante a minha vida pública como militar, Vereador e deputado federal, sempre me pautei pela defesa dos valores da família, pelos interesses do Brasil e pela soberania nacional. O presidente eleito também disse que vai governar para todos, sem distinções, e pediu confiança a quem não votou nele. A partir de 1 de janeiro, serei o presidente dos 210 milhões de brasileiros. Governarei e benefício de todos, sem distinção de origem social. Raça, sexo, cor, idade ou religião. Com humildade, coragem e perseverança e tendo fé em Deus para iluminar minhas decisões, me dedicarei dia e noite ao objetivo que nos une: a construção de um Brasil próspero, justo, seguro e que ocupe o lugar que lhe cabe entre as grandes nações do mundo. Esse é o nosso norte. Esse é o nosso compromisso. Jair Bolsonaro afirmou ainda que vai trabalhar para dar qualidade de vida aos brasileiros, com um país com mais segurança e mais empregos. Nossa obrigação é oferecer um Estado eficiente que faça valer a pena os impostos pagos pelo contribuinte. Nossa obrigação é garantir que os brasileiros regressem a seus lares em segurança após um dia de trabalho. Nosso dever é oferecer condições para que o empreendedor crie empregos e gere renda ao trabalhador. Tenho plena consciência dos desafios que se colocam diante de nós. Sem subestimá-los, trabalharei com afinco para que, daqui a quatro anos, possamos olhar para trás com orgulho pelo caminho trilhado, em benefício do nosso amado Brasil. A presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministra Rosa Weber, falou sobre a importância da cerimônia que celebra a vitória do princípio democrático e a vontade popular por meio do voto. É um momento de particular significação histórica, pois a diplomação dos candidatos vencedores em eleições livres traduz um gesto de reverência ao soberano pronunciamento do povo. E atesta a superioridade da ordem constitucional, cuja primazia incumbe à justiça eleitoral sempre fazer prevalecer no desempenho da sua missão. A presidente do TSE ainda lembrou em seu discurso os 70 anos da assinatura da Declaração Universal dos Direitos Humanos, comemorados hoje, diz que a democracia não se resume a escolhas periódicas por meio do voto, mas também se constrói com diálogo e tolerância. O governo leiloou hoje a Amazonas Energia, distribuidora da Eletrobras. A empresa foi arrematada pela Oliveira Energia. Ricardo Ferraz acompanhou. A empresa Oliveira Energia assumiu o controle da Amazonas Energia durante o leilão que fez parte do Programa de Parcerias e Investimentos, o PPI, do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. A Oliveira Energia foi a única a apresentar propostas e venceu o certame pelo lance mínimo. Pelas regras estabelecidas, o leilão é disputado de acordo com o maior desconto oferecido na tarifa de energia. Com o lance mínimo, não houve diminuição da tarifa, mas a empresa assumiu uma dívida de 2,2 bilhões de reais. Da Amazonas Energia e se comprometeu a realizar uma capitalização imediata no valor de 491 milhões de reais e mais 2,7 bilhões de reais em investimentos nos próximos cinco anos. Já a Eletrobras assumiu 13 bilhões de reais em dívidas. Para o ministro de Minas e Energia, Moreira Franco, o resultado está dentro do esperado. Eu vejo esse resultado extremamente positivo. De fato, o maior desafio que todos nós tínhamos. Com relação a essas distribuidoras, é exatamente a de Amazonas, que é a que dá mais prejuízo, é a que dá mais problema, é a que presta um serviço de pior qualidade, é a, a, o retrato de tudo aquilo que nós não queremos no Brasil para o fornecimento de uma energia limpa, é, abundante e a preços... Justos. A Amazonas Energia atende a cerca de 900 mil consumidores em 62 municípios do estado do Amazonas. Esse foi o quinto leilão de companhias energéticas brasileiras dentro do Programa de Parcerias e Investimentos. No total, seis empresas serão privatizadas. O próximo leilão está marcado para o dia 19 de dezembro, quando será vendida a Companhia Energética de Alagoas, a CEAL. De São Paulo, Ricardo Ferraz. O Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, anunciou hoje que o processamento dos pedidos do Seguro Defeso do pescador artesanal passa a ser inteiramente automático. A medida deve beneficiar mais de 573 mil pescadores artesanais no Brasil que receberam o Seguro Defeso em 2017 e que tenham cadastros regulares em 2018. O pescador poderá acompanhar tudo pelo aplicativo Meu INSS ou então pelo site do Instituto. Uma outra forma de consulta é pelo portal Mais Emprego. O pescador pode também ligar na central do INSS pelo número 135. Nós ficamos por aqui. Você acompanha a nossa programação ao vivo pelo site da NBR e todas as reportagens estão em nosso canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter. E você pode ainda mandar sugestões de reportagens e dúvidas sobre programas, ações do governo federal para o nosso WhatsApp. Neste número aqui, ó, 61998678787. Uma ótima noite para você, continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.